Olha, ele vai começar o bagulho aí. Não pode ficar batendo no Swindler, não? Não. Nem ele com 50 e pouco de água pro santo? Não. Bosta. Não, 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 não. Pessoal, acho que não. Tô falando, para de tacar, para de tacar, para de tacar, o pessoal lá espancando. Ah, não, explodindo, pronto.